Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Hoje nós vamos fazer um bolo pamonha, um bolo de milho delicioso, rápido de liquidificador. Bora para a receita? E para essa receita nós vamos usar 170 gramas de milho, 3 ovos, 100 ml de óleo, 170 ml de leite, bater até dissolver bem o milho, 170 gramas de açúcar, 150 gramas de fubá mimoso, bate essa misturinha até ficar uma massa homogênea. Por último, acrescente uma colher de sopa de fermento biológico em uma forma untada e enfarinhada, coloque essa mistura que ficou linda do nosso bolo. E para dar um toque especial, coloque queijo ralado por cima da nossa massa. Leve ao forno pré-aquecido a 180 graus por 40 a 50 minutos ou até ficar assim douradinho. Que delícia! Nosso bolo já ficou pronto e agora quentinho nós vamos provar. Um bolo maravilhoso. Faz aí também, me marca, curte, compartilha e me conta se você gostou. Eu te espero para a próxima receita, mas é claro que eu vou continuar aqui comendo essa delícia. Até logo!